matéria pura aqui no Feminíssima. Prestem bem atenção na matéria de hoje, porque ela é muito importante, claro, todas são, não é? Mas hoje a gente vai falar de ômega 3. Como usar, por que usar, qual é a importância, não é, Karen? Exatamente, Karen. Por que todo mundo nos pergunta, tá nessa base de tomar ômega, por que tomar o ômega, né? Porque o ômega, ele é um modulador de inflamação. E querendo ou não, Carmen, todos nós somos inflamados, tá? Sim. Por quê? Porque a gente come errado. Ah, não, mas eu tenho uma dieta específica toda. Não adianta, a gente acaba comendo embutido, a gente acaba comendo gordura, né? A gente acaba tomando um sorvete com aquela gordura trans porque ele é muito bom. Então, a gente acaba inflamando o organismo. E isso tudo gera uma má absorção de vitaminas, de sais minerais. Tem gente que engorda, tem gente que tem diarreia, tem gente que tem constipação. Tudo por essa inflamação no organismo. E então, o que que acontece? A gente deveria tomar ômega a vida inteira. Claro. Todo mundo pergunta por quanto tempo, com que idade? Na realidade, não tem problema se tu tomar de forma contínua. Não, bem pelo contrário. Ele é um suplemento alimentar. Tá? Por quê? Porque ele vem de peixes de água fria. E a gente não come peixe de água fria todos os dias. Sim. Ah, mas eu como peixe, eu como a tilápia. Não é de água gelada. O ômega bom, ele tem que vir de água gelada. Todo mundo diz, ah, mas eu como sardinha. A nossa sardinha é de água quente. Ela não tem a quantidade de ômega específico que tem que ter. Por isso que a gente tem que suplementar. Sim, aí ele já vem na dose certa que o organismo precisa. Exatamente. Não é? A gente tem uma dose certa, a gente tem uma garantia. Então, assim, sempre que vocês forem comprar um ômega, vejam se tem o selo IFOS. IFOS, né? A gente chama de IFOS. Por quê? O que que esse selo garante? Garante que esse ômega foi retirado realmente de peixe de água fria e que ele não contém metal pesado. Essa é a grande diferença. Muito ômega por aí, muita gente comendo peixes e achando que tá se intoxicando por esse metal pesado que também vem no ômega. Então, assim, não necessariamente, que nem eu brinco, eu sempre falo que não precisa ser o da matéria pura, não precisa ser o puris, mas procura um que tenha uma qualidade igual. Sabe, assim, procura um que tenha o selo IFOS, que garanta que tu tome não, o importante, e funcione. Agora não é a Karen que está dizendo, sou eu, porque eu posso dizer isso, é a gente procurar um lugar que a gente confie. Eu, por exemplo, eu confio 100% em tudo que a matéria pura indica. Por quê? Porque eu sei da grande responsabilidade de quem está por trás, tem, não é? Por isso todo mundo nos pergunta, mas por que que vocês vendem um ômega mais caro, com selo? Porque esse selo aqui sai muito caro pra ter, porque tu tem que ter toda uma descrição dele, garantir que ele tá purificado, garantir que ele é de água gelada. Então a gente sempre diz. Pelo menos a gente sabe que o que a gente está comprando na matéria pura tem qualidade. Tem qualidade. Isso eu posso garantir. Claro. Não, eu garanto isso também. E daí a gente tem vários tipos de ômega. Eu até hoje trouxe só o bioômega, que é o ômega de peixe, né? Mas a gente tem o ômega plus, que ele é mais concentrado, para quem quer tomar menos cápsulas. A gente tem o DHA para gestante, que quer... Daí depende de cada caso, não é? Depende de cada caso. Por isso que é tão fundamental essa orientação da equipe da matéria pura, porque a gente vai lá ou fala por telefone e as gurias, todas farmacêuticas, vamos abrir um parêntese, nos orientam qual é o tipo de ômega que é mais adequado para nós. Que é mais adequado para cada um. Mas a gente tem que lembrar que tem que tomar, Karen. Tá. Ah, mas pro resto da vida, pro resto da vida. É uma suplementação, é como se a gente estivesse se alimentando de uma coisa que vai nos fazer bem, que vai modular nosso intestino, que vai modular a inflamação do organismo, que vai melhorar. Ah, porque disseram que o ômega é bom pro coração. Sim, porque ele faz essa modulação de inflamação das nossas veias cardíacas. Então, para melhorar, para quem teve infarto, para não ter, para prevenir, né? Então, a gente sempre indica. Ah, ele atua também como preventivo. Atua sempre como preventivo. Tá. Ele é um modulador de inflamação. A gente tem que imaginar que nós somos extremamente inflamados. Eu até adoro uma máxima, tem um professor que eu adoro assistir, e que ele diz, por favor, gente, abram menos pacotes e usem mais a faca. Então... Tudo que a gente imagina de industrializar dá um prazer de abrir um pacote. Ah, é bem bom, por isso que eu digo. Então, por aí a gente toma o ômega. A gente cuida do outro lado. Já que a gente gosta desse embutido, a gente gosta desse sorvete, a gente adora abrir uma bolachinha. A gente adora abrir uma lata de leite condensado. Então a gente tem que suplementar pra cuidar. É bem a gente trouxe também o ômega vegetal.
Tá? Ele daí não tem o aifose, ele não é de peixe, ele é um ômega bem mais fraco, tem que tomar muito mais quantidades. Mas para aquele pessoal vegano que não quer tomar por ser de peixe, existe opção. Então, ah, mas eu sou vegano, não posso tomar ômega. Pode, existe o ômega vegetal. Mas é claro que a matéria pura tem solução para todo mundo, não é? E você pode adquirir os produtos da matéria pura estando em qualquer parte do Brasil, não é, Karen? Porque enfiamos. Vocês entregam. Uhum. Dá para falar com a matéria pura através do WhatsApp, por telefone. Pelo Instagram, ou então, né? Ir na loja. É, as gurias dão a orientação por esses meios também, tá? Isso. Mas o importante é que a gente não fique sem matéria pura, não é? É. Duas matéria pura, uma em Carlos Barbosa e outra aqui em Porto Alegre, na Cristóvão Colombo, quase esquina com a doutora. Cara, só um detalhe. É. Black Friday, na sexta, dia 24, imperdível na matéria pura. Então, preparem-se. Preparem-se e aproveitem as oportunidades.